só, a peça já tá seca, né? Ela foi colada. E agora é a hora de eu tirar esses grampos daqui. Esses grampos de 90 graus. E levar ela agora pra serra, né? Eu vou tá levando essa caixinha pra serra, tá aqui. Toda colada agora. Entendeu? Aí aqui eu vou abrir, fazer um rasgo aqui nela todinha, vou levar pra serra de bancada. Vou cortar os quatro lados e vai ser essa parte, vai ser a parte do tampão, ou a tampa, né, de cima dessa peça. Pronto, vamos lá agora para a serra de bancada. Pessoal, aqui está finalizado o estojo, né, para carregar as letras do alfabeto da língua portuguesa e também da de Libras, né? Vamos lá. Eu aqui dentro
desse estojo eu fiz 9 compartimentos, contando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai até 9 ali, esse canto de cá. Dentro eu criei aqui com MDF, uns cortezinhos em diagonal aqui, né, porque as peças elas vão estar colocadas assim, também na diagonal. Fiz esse suporte aqui, que é um tipo um batedorzinho, que a peça vai cair aqui, por exemplo, a pedra ela vai cair aqui, essa plaquinha, e não passará porque tem esse batedor, né? E aqui em seguida também tem essa outra parte aqui, ó. Esse outro batedorzinho aqui. E o terceiro é desse suporte aqui, dessa peça aqui, ó, que eu fiz, que tem um rasgo aqui no meio, num ângulo de 25 graus, que é para a pessoa que for utilizar essa peça aqui, deixa eu só botar para cá um pouco mais, ela vai colocar aqui, ó, e aí formar as palavras. É um suporte que dá para ser usado 11 plaquinhas dessas, contando daqui, ó. Então a pessoa vai ter possibilidade de construir uma palavra com 9 letras, ou, perdão, com 11 letras, entendeu? Então tá aqui esse suporte, que vem aqui dentro também. Aqui em cima, se vocês observarem, deixa eu ver aqui na diagonal, também segue o mesmo corte daqui, ó. Sempre corte em diagonal. Por quê? Quando essas peças estiverem aqui dentro, essa peça aqui, quando eu fizer esse movimento aqui, ó, elas vão cair, sentar um pouquinho em cima dessas peças aqui. Tem uma distância de 1 ou 2 milímetros da peça aqui, dessa letra, né, até aqui o topinho dessa pecinha aqui. Então, foi usado duas dobradiças, tem uma aqui e tem outra lá. Um detalhezinho bacana fora, eu usei fechos para baú, né? Ou para caixinha, que é esse de cá, ó. Vou estar mostrando em detalhes para vocês, tem esse aqui. Um puxador normal, né? Que é onde ela vai estar utilizando essa peça, segurando aqui e levando como se fosse uma pasta. Agora eu vou mostrar para vocês a peça, as letras todas dentro, o alfabeto dentro da caixa. Ou dentro do estojo, ou case. Foram feitas 52 peças dessa aqui, ó, de MDF. 10 por 10 centímetros por 6. Aqui tem a letra U do alfabeto e o significado dela em Libra. Eu vou organizar essas peças dentro do case, né, ou do estojo, e mostrar a vocês como é que ficou. Um trabalho bem bacana e bem bonito para ser bem apresentado, né, onde a pessoa chegar. É isso aí, eu vou mostrar agora a vocês em detalhe. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar a vocês o alfabeto aqui organizado dentro do estojo. Pronto, aqui estão as letras, né? Estão aqui as plaquinhas todinhas, aqui nesse estojo. Todas as letras eu fiz aqui, ó, com papel contato, ou papel adesivo, né? Eu cortei aqui numa maquininha laser. E atrás, todo pirografado, né? Tem a letra R aqui e o significado dela em Libra. Deixa eu mostrar mais pra cá. Todo esse trabalho, 52 peças, foram pirografadas, ok? A pedido do cliente. Como também aqui em cima, foi feito a pirógrafo. Aqui, ó. Então, deixa eu só dar um focozinho aqui. Então, esse trabalho aqui foi feito a pirógrafo. É um trabalho todo artesanal, bem bacana, né? Onde a pessoa chegar, dá uma presença, né? Onde ele chegar nos locais. E aqui tem esse suporte, né? Como eu havia falado, tá aqui, ó, organizadozinho. Pronto. Esse aí o detalhe, você fecha aqui, a pessoa vai fechar. Aqui, ó, fechou. Pronto, não cai, vou tentar levantar aqui. Ó, não vou mexer muito porque senão vai sair do enquadramento aqui. Mas é isso aí, o trabalho ficou bem bacana. Tá aí o trabalho, queria mostrar esse pequeno trabalho que eu fiz para esse cliente. Queria compartilhar aqui com vocês. Então é isso aí, galera. Não desista não. Vai ter dificuldade. Eu sempre digo que tem dificuldade, né? Não estou aqui para dizer que tudo é uma maravilha. Mas com força e vontade, paciência e acreditar no que gosta de fazer, as coisas vão acontecendo. E é isso aí. Quero agradecer a todos que estão chegando aqui no canal, fazendo parte dessa família, né? Marcenaria e artesanatos. Por que não outros conteúdos? Peço que você dê aquele like. Eu tenho certeza que você que
gosta de artesanato, gosta de arte e de marcenaria, com certeza gostou. Sei que vai dar um like aí, vai compartilhar com seus colegas que estão também no ramo. E se você não é inscrito, eu faço esse convite a você para que venha fazer parte dessa comunidade, fazer parte dessa família. É isso aí, um forte abraço a todos e que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja presente hoje, amanhã e sempre. Música.